Olá, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal Diego Rodrigues, seu corretor de imóveis. Hoje o vídeo é diferente. Hoje eu vou te dar 10 dicas de passeio aqui em Gramado, gratuito. 10 locais extraordinários que vão ficar na sua memória. E no final, bônus de mais 2 lugares. E como eu sou um cara muito agraciado por Deus, eu vou te agraciar também. Se esse vídeo bater 100 mil likes em 60 dias, em 2 meses, nós vamos sortear um final de semana para você e sua amada passar aqui em Gramado gratuitamente a diária aqui no nosso, num apartamento que a gente separou, lindíssimo, maravilhoso. Então eu quero que você venha comigo, não perca esse vídeo, tem bônus de 2 lugares que ninguém te fala, ninguém te conta. E nós temos aqui também um sorteio no final do vídeo. Esse vídeo é para você, para sua família. Te aconselho a ver na televisão. Vem comigo conhecer os lugares aqui da Serra Gaúcha que nós preparamos especialmente da nossa família para sua família. Olha só, gente, essa é a fábrica de chocolate gramadense. Eu curto mais essa daqui, apesar de ter várias fábricas de chocolates aqui em Gramado, porque essa aqui tem a possibilidade de ver, tá, o pessoal fazendo chocolate, algo que te encanta, te paralisa. Vem comigo então conhecer por dentro dessa fábrica de chocolate. Olha só, gente, eu vou entrevistar o Douglas aqui, ele vai dizer para vocês o que oferece a cafeteria aqui na fábrica de chocolate. Boa tarde, tudo bom, pessoal do YouTube? Eu queria falar que nosso café gramadense oferece o chocolate quente, café gramadense especial, café expresso e também nossos fundis e sorvetes aqui à vontade. Estamos esperando vocês. Tem sorvete também? Temos sorvete também. Ah, que legal. E fundi. Obrigado, Douglas. Tá, pessoal? Obrigado. Agora é vocês. Olha só, gente, a nossa recepção já é com... Bem-vindo. Chocolate. Olha só que da hora, gente. Olha isso daqui. Nem sei para que lado que eu vou, cara. Olha só que top. Deixa eu te mostrar aqui o pessoal fazendo chocolate aqui, vem cá. Olha aqui. Hoje tá bem movimentado aqui. Olha só. Vamos ver se nós conseguimos um joinha do nosso amigo aí. Ah, conseguimos. Que legal, cara. Olha só. Que da hora. Da hora, né, Gui? Dá oi pra galera aí, ó. Dá oi, Gui. Gui tá aí pelotizado. Esse é o Ariel, amigo do Gui. Que da hora. Tem outro lugar aqui bem bacana, gente. Olha só. Olha só os negócios voando ali, cara. Olha só isso aqui, vem cá. Olha só isso aqui. Gente, uma cascata de chocolate. Você pode pegar um copo ali, você pega um copo aqui e você então bota o copo aqui dentro, ó, e pega o seu chocolate. Olha que da hora. Gente, entrada gratuita, chocolate da entrada gratuita. Ó, outra cascata de chocolate branco. Aqui é a parte então da cafeteria, né? Tem uma cafeteria aqui, você pode tomar um café enquanto os seus filhos brincam. Olha que legal isso aqui, gente. Demais, né? Olha só, Gui empelotizado ainda, né? Olha só, tem mais coisa aqui, gente, ó. Olha só, olha que legal essa decoração, gente. Ó, agora eu vou te mostrar um pouco dos chocolates, ó. Chocolate de menta, leite com passas, branco em flocos, 8 barras por R$28, gente, ó. 58% amendoim, coco, leite com amêndoas, branco e preto com nozes, 50% puro, branco puro, leite puro. Olha só, gente, que da hora. Aqui tem uma visão aqui do pessoal fazendo, ó. Pessoal na casa, trabalhando.
Olha que da hora. Aqui tem mais uma ilha. Olha aqui, ó. Bobom aqui não é chocolate com leite puro, chocolate com leite coco queimado, chocolate recheio em morango, bobom artesanal, bobom artesanal chocolate, artesanal, leite com marula, não sei o que é isso. Olha que dá um leite. Essa parte aqui é maravilhosa. Isso aqui que é top, gente, ó. Olha só, essa é dragia, não sei se é assim que fala. Ó, licor de cereja com vinho, com conhaque, com menta, com morango, com uísque. Caraca, velho, chocolate com uísque, hein? Dá pra você beber nas crianças. Não, tô brincando, gente. Vai fazer isso, né? Olha só. Ó, e ali os balãozinhos ficam passando, ó. Olha que da hora. Fica a dica então aqui, gente. Maravilhosa. Olha isso aqui, gente. Barra de leite e frutas cristalizadas. Da hora. Essa ilha aqui é chocolates especiais? É, eu tô gourmet? Gravando pro canal. Ah, não, é gourmet? É gourmet, uhum. Gourmet. Ah, é artesanal, na verdade, sim, né? Isso, são bombons gourmet. Totalmente artesanais, feitos à mão. Eu tava vendo esses aqui, né? De ser licor de cereja, rum, conhaque, menta, morango com licor. São todas drag- Que da hora, gente. Então tá, gente, fica a dica aqui então da fábrica de chocolate Gramadense. Endereço dela, localização aqui embaixo na descrição do vídeo. Vamos pro nosso próximo encontro aqui em Gramado, nossa próxima atração gratuita. Vem comigo. Olha só, gente, essa aqui é a Avenida das Hortências, tá? Aqui é o sentido de quem vai a Canela, tá? Tá vindo de Gramado a Canela. Aí tem aqui esse recuo da pista. É nesse lugar aqui onde a gente vai fazer uma foto linda, uma selfie do Vale do Quilombo, tá? Tem uns cadeadinhos, eu vou te mostrar aqui também, que é uma atração turística, um lugar que você deve vir, gratuito e lindo, maravilhoso, que você só vai poder desfrutar aqui dessa foto do vale nesse local aqui, que é grátis, tá, gente? Então, tanto de dia, de tarde ou de noite, a foto aqui é muito linda. Aí, galera, dá tchau pro canal aí. Aí, viu? Tô meio envergonhado. Olha só, gente, o pessoal amarra as fitinhas aqui, ó, com o nome dos casais e tal, né? Olha que legal. Na verdade, alguns vão achar legal, outros nem tanto, né? Mas, você vai apertar o que eu acho? Eu acho que para Gramado, uma cidade turística, vale tudo, né? Então, vem cá que eu vou te mostrar, então, a vista do Vale do Quilombo. Olha que linda a vista lá embaixo. Olha que da hora, meu cara. Lindo, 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 lindo aqui, gente. Olha só, lá embaixo, Vale do Quilombo. Esse aqui é um dos pontos, tá, gente, que você deve parar para tirar uma selfie. Existem algumas possibilidades. Assim, por exemplo, tá, gente, ó. Se você tiver aqui e tiver chovendo ou nublado, você corre aqui que existe a possibilidade das nuvens ficar abaixo de você. Fica uma selfie sensacional. Agora sim, gente, vamos para nossa selfie. Thank you.
Olha só, gente, acabamos de chegar na Fragan Perfumes, o Museu do Perfume. Gente, ela fica na Avenida das Hortênsias aqui, tá, gente? Ó, em direção à Canela. Quem vem de Gramado vai passar aqui na frente. Talvez você tenha passado e não tenha visto. Lá vem de Gramado. Lá, aliás, ali do lado é o Mirante do Vale do Quilombo, tá? Então você vem por ali, em direção à Canela, à sua direita aqui. Nós estamos, então, localizados agora. Vamos, né, desbravar esse Fragan Perfumes. A gurizada já tá ali. Vem comigo, vamos conhecer então. Olha só, gente, acabamos de entrar então aqui no Museu de Perfumes. Gente, para tudo, respira fundo e sente o cheirinho. Se desse para sentir o cheiro, né, gente? Gente, além de vender perfumes, óbvio, né, que eles vão vender, eles também têm amostras aqui sobre a cultura dos perfumes, tá? Olha só, desde a psicologia dos perfumes, vem cá, olha só. Desde a psicologia dos perfumes, depois você aperta start aí, dá uma olhada, tá? Ó. Masculino, feminino, desde também da história de alguns perfumes. Você sabia que o perfume faz parte de um tratamento de cura lá da peste negra? Olha só, esse aqui é um dos médicos lá da peste negra. Olha que diferente, ó. E ele tratava as pessoas então com perfume. Aqui tem um pouco da história, você pode estar lendo aí, aperta start, dá uma lida aqui. Aqui, gente, eles passam um vídeo contando a história de alguns perfumes e tal, desde a Cleópatra lá, desde o tempo egípcio, tá? Aqui é a linha do tempo, ó, quando começou o perfume no Egito, depois foi para Cleópatra, da Grécia, Império Romano, Árabes, então vai terminar aqui em Gramado. Não, tô brincando. Perfumaria moderna, né, gente, aqui, né? Então aqui tem a linha do tempo também para você entender. Aqui tem mais a parte da Grécia, gente, ó. Olha só que interessante, ó. Grécia Antiga. Olha só. Civilização, passava óleos essenciais. Alexandre o Grande também, né? O cara era perfumado. E você sabia que tem um rei na França que tomou apenas 5 banhos durante toda a vida dele? É exatamente isso. Ó, aqui fala também sobre Egito. Olha que diferente. Olha que legal, né, gente? Olha o tamanho daquele frasco de perfume. Gente, é perfume mesmo. Tá meio torto. E é perfume mesmo, hein? Que bacana. Agora eu vou te mostrar a outra parte aqui. Vem cá. Aqui tem uma escada também, gente. Tem uma história aqui. Olha só. Deixa eu te mostrar aqui, ó. Olha só. Maria Luísa da... Augustia, olha só, gente, ó. Ó, Eugênia, Josefina, Napoleão Bonaparte, Luiz XV, Luiz XV mais 5, não, Luiz XIX, Luiz XIV, na verdade, ó, Catarina, gente, tem muita coisa a ser explorada aqui, gente. Aqui é parte dos brasileiros, ó, vem cá. Perfumaria brasileira. Ó, da onde saiu o cucuchá, não. Ó, a história aqui, ó. Inclusive tá aqui, ó. Olha só, perfumaria brasileira. O Brasil já nasceu perfumado. Vai contando a história aqui. A lembrança da perfumaria das terras gaúchas. Deixa eu ver se então, gente, nossa próxima parada é no centro de Canela, tá? Eu parei aqui, tô vendo a Avenida das Hortênsias, tá? Em direção à igreja. Tem um estacionamento aqui bem escondidinho, sempre tem vaga aqui, tá? Aqui à minha esquerda, então, fica a parte do artesanato. Nós vamos passear aqui, vou te mostrar aqui. E à minha direita, então, fica aqui a avenida que vai em direção à igreja, à catedral, tá? Então, a gente vai, então, explorar, então, essa parte de artesanato aqui. Vem comigo, então.
Olha só, gente, olha que legal. Essa aqui tá fechada. Essa aqui tá aberta. Por que que eu parei aqui, tá, gente? Porque logo ali na frente é a rua coberta de canela. Tem a rua coberta de canela. Olha que legal isso aqui, gente, botar sacola. Vamos ver quanto é que tá. Quanto que tá? 48 de botar sacola aqui? É. 48. Legal, meu, gente, ó. Acho que é de 45, 30. Eu tô fazendo um vídeo pro canal aqui. Ah, tá. Ó, Artes Teca, é isso? Isso. A senhora que é a Teca? Eu sou a Teca. Acho que é famosa aí. Obrigado. Nada. Ó, R$20 aqui, gente. Ó, aqui, aqui mais. Ó, mimos da arte. Tudo bom? Boa tarde. Fazendo um vídeo pro canal aí. Hã? Fazendo um vídeo pro nosso canal. Obrigado. Ó, aqui também tem mais, gente, ó. Olha que legal, hein? Os cavalinhos. Ó, aqui tem outro. One Art. Tudo bom? Fazendo um vídeo pro canal aí. Legal aqui. Ó, aqui tem mais. Rosa Cris. Passa Iris. Ó, aqui tem outro, ó. Abaixo-assinado aqui, gente. Vamos ver. Vamos assinar aqui, ó. Vamos ajudar o pessoal aqui, ó. Para continuar as casinhas aqui, né? Ó. Mãos, artérias. Mãos arteiras, eita mal, hein? Legal, hein? Ó, então tem mais cabaninha aqui. E aqui no final, então, a gente acessa ali a rua Coberto de Canela. E lá do outro lado, gente, ó, lá na praça, tá acontecendo a Feira do Imigrante, ó, a feira do colono, na verdade. Onde tem cuca, pão, linguiça. Nós vamos lá conhecer agora lá. Vem comigo, então, vamos lá. Olha só, gente, aqui então é a rua coberta de canela, uma delas, né? Tem uma outra ali que tá coberta com lona. Brincando. E aqui a gente tem uma Maria Fumaça, gente. Maria Fumaça é um trem, pra quem não sabe, né? E depois, no final, você pode vir aqui e fazer uma selfie sensacional aqui nesse trem. Olha só que lindo, gente, ó. Entrada gratuita, aqui tem várias lancherias, várias galerias. Nós vamos explorar aqui um pouco, então. Vem com a gente, então. Olha só. Mundo a vapor. Olha que da hora, gente. Aqui tem mais uma loja de fábrica, cutelaria, faca. Você quer jantar no trem? Parado? Tem um trem aqui, ó. É uma possibilidade, então. Fábrica de chocolate, da Florival. Vamos lá. Olha só, férreo restaurante. Você pode jantar no trem, meu cara. Isso é muito da hora, muito top. Ó, aqui tem outro restaurante. Outro restaurante aqui. Nova cor. Olha só, ali tem outro café. Ó, eleito o melhor doce de canela. Esse aqui, ó. Olha que legal aqui, gente. Tipo uma cúpula, olha só. Parece que você está em outro país, né? Parece que você está em Singapura lá, né? Olha só. Estampar presentes. Que legal. Muita coisa legal aqui, gente. Ó. Fundi, parquinho, playground. Aqui já acessa lá de frente para a praça. Olha só. A galera se perdeu, hein? Olha que bonito, gente, isso aqui. Eu vou dar uma volta para vocês verem de novo. Olha só que da hora.
essa é a rua coberta de canela. No meu ponto de vista, é mais bonito que a de Gramado. Vai dar briga agora, né? Olha só, tem artes aqui, exposição em pedra. Um trem vindo aí, ó. Olha que legal, gente. Olha isso aqui em basalto. Olha o trem. Da hora, né, gente? Ó, vamos ver aqui, ó. Que é isso aqui? Lúcio Stamper, material mármore russo. Mármore russo. Olha que bacana. Ó, aqui tem, então, luva, meia, touca. Aqui é bom pro frio, né, gente? Então você se prepara. Hoje tá quente, tá? Tá 20 e poucos graus. Ontem tava 2 graus. Olha só que diferença. Então, você traga roupa de frio e também roupa quente, que o tempo esse ano tá bem divergente. Ó, aqui tem outra loja aqui de vinho, espumante, cerveja, suco. Estamos chegando ao final aqui da rua coberta de canela. Costa da Luz. Olha o trem. Mais uma cafeteria aqui, cafeteria de chocolate. Agulizada. Essa bolinha aqui eu acho que é foto na neve aqui. Vamos ali ver. Deixa eu ver uma coisa. Então aqui é o final da rua coberta de canela. É, exatamente. Ó. Você fica ali e faz uma foto na neve. Olha que bacana, né? Vou apertar pro moço aqui. Quanto é que é a foto, moço? Vou ter 25 impressos na hora, mesmo. 25 impressos na hora. Olha que legal, gente, ó. Tô gravando aqui pro canal aqui. Que bacana. Se não der neve, vem aqui que não tem problema. Exatamente. Obrigado, hein? Então tá, gente. Esse foi mais um passeio aqui na Serra Gaúcha gratuito. A rua coberta de canela e a praça aqui dos artesanatos. Parte 1. Agora nós vamos pra praça parte 2 de canela. Vem comigo. Olha só, gente, atravessei então a rua, tá? Ali é a rua coberta, tá? Ela sai ali, naquela alameda ali, a rua coberta de canela. E agora eu atravessei aqui, a gente vai entrar então, por ocasião do destino, na festa colonial de canela, festa do colono, tá, gente? Gente, muita coisa gostosa aqui pra comer, tô ferrado. Mas antes, deixa eu te mostrar um pouco dessa pracinha maravilhosa que nós temos aqui, gente, ó. Não sei se daqui vai dar pra ver. Mas olha essas plantinhas aqui, gente. Olha que lindo. Ali na frente tem um playground para as crianças. Eu já vou te mostrar. Tem as famosas rainhas da serra, que eu chamo, né? As araucárias. E, na verdade, isso aqui não é araucária. Isso aqui é um pinheiro, tá, gente? Tem araucária. Lá no cantinho tem uma lá. Eu acho que é um pinheiro. E agora vamos conhecer um pouco mais, então, da festa do colono na Praça Central de Canela, que é a praça que tá na avenida da igreja lá. Olha que legal, gente, ó.
bacana, né? Agora vamos lá conhecer comigo. Vem cá. Olha só, gente, ó, por ocasião do destino que teve essa festa aqui, tem uma amostra de como eles plantam as hortaliças, tá? Alface americana, alface crespa, ali a outra é couve, acho que não, sei de hortaliça. Sei das alfaces porque vem no X, né? Ali tem cana, tá, gente? Ali é... esqueci o nome daquilo ali. Não sei o nome, ó. Lá em cima, aquelas palhas tem um nome certo, que eu me esqueci. Mas aqui, gente, tem uns fornos, olha só. Vou mostrar aqui. Pessoal fazendo cuca e pão, gente, ó. Fruta, teve banana que saiu agora do forno, teve uva. Quentinho. Vem cá, vou te mostrar aqui, vem cá. Olha só. Chaulé, casa das cucas. Olha que da hora, gente. Da hora, né? Tudo isso aqui com um baile pegado lá do outro lado e a pracinha aqui desse lado aqui, gente, pra você curtir com a sua família. Já perdi a galera aqui, já estão comendo alguma coisa por aí, certo? Deixa eu te mostrar aqui, vem cá. Ó, aqui então é a praça, gente, ó. Então essa praça você deve visitar, é um passeio muito legal, muito da hora aqui, gente. É gratuito, você para o carro ali onde eu te indiquei, que ele sempre tem uma vaguinha, mais movimentado que esteja, tá? Vale muito a pena. Tem até os bombeiros participando da festa aí, ó. E, gente, então essa aqui é a segunda parte, então... aqui do centro de Canela, da Praça Canela, viu? Dois em um, bônus pra você. Agora vamos para o próximo passeio gratuito. Vem comigo. Então, gente, olha só, acabamos de chegar aqui em cima, na Catedral de Canela, tá, gente? Essa daqui também é um cartão postal da Serra Gaúcha e vale muito a pena você vir até aqui, nem que seja para registrar uma selfie, para, né, passear aqui também. Essa é a Rua Felisberto Soares. E olha só, gente, de noite essa catedral aqui, ela fica ligada e tem várias cores, vermelho, amarelo, azul. Vamos ver se eu consigo gravar a noite aqui para vocês. Esse aqui então é mais um ponto turístico da Serra Gaúcha. Olha quanta gente. E detalhe, tá, gente? Ali no cantinho dessa rua aqui, ó, tem 3 vinhos por R$45. Claro que não são vinhos nobres de anos, né? Mas são vinhos bons, artesanais, feitos pelas famílias aqui da Serra Gaúcha, aqui da Volta de Gramado e Canela. E tem várias lojas, tem salameria. Tem bastante loja de cutelaria também. Lá aquele prédio tem um shoppingzinho maravilhoso lá. Ali a gente tem também de compra vinho, queijo, salame, lindo. Também aqui tem o restaurante do Caracol. E aqui, gente, essa avenida, ó, vale a pena parar o carro lá naquela praça onde nós paramos e vim caminhando até aqui. É um passeio muito bacana, muito legal mesmo. E então fica aqui mais uma dica para vocês de passeio aqui na Serra gratuitamente, tá bom? Vamos para o próximo agora. Thank you.
Agora fique com o vídeo de um de nossos patrocinadores, Lefran Joias e Semijoias, localizada na Avenida Borges de Medeiros, 2300, Sala 8, juntinho ao Hard Rock Café. Fone 549-8683-4355. Se você quer que a sua empresa apareça aqui no canal, entre em contato pelo e-mail da descrição abaixo. Olha só, gente, mais um ponto turístico da Serra Gaúcha que você não pode perder. Eu estou na cidade holandesa, estou em Nova Petrópolis, estou na Praça das Flores. Tem um labirinto central, coisa mais linda aqui, gente, na época das flores, que deve ser na primavera, né, no outono, não sei certo. Isso aqui fica tudo repleto de flor aqui, tudo isso aqui, gente, ó. Aqui nós estamos na cidade de Nova Petrópolis, tá? 35 a 40 minutos do centro de Gramado. Não deixem de visitar Nova Petrópolis, gente. É uma cidade germânica, cultura então alemã, cultura holandesa, cultura europeia. E detalhe, tá, gente? Os preços aqui são outros. Tem buffet livre com churrasco aqui por R$ 25,00. Exatamente isso. Essa então é a Praça aqui das Flores, um lugar maravilhoso. E agora fique com algumas imagens que a gente fez do nosso Hobbit, nosso drone aqui. Dá uma olhada. Olha só, gente, aqui na praça de Nova Petrópolis, nós temos o Alísio Guiú lá, comendo aí na parede, vai aparecer no vídeo comendo. Nós temos aqui na praça essa barraca aqui, gente, ó, que é várias lojas de artesanato. Gente, eu não vou entrar ali para não demorar muito o vídeo, mas é muito da hora aqui, gente. Sem falar, lembra, sem falar que os preços são diferentes lá de Gramado, meu cara. E por falar em Gramado, nós também temos uma rua coberta aqui, deixa eu te mostrar, vem cá. Olha só, gente, aqui então é a rua coberta de Nova Petrópolis, onde eles fazem eventos, shows, aqui eventos gastronômicos, culturais, tá, gente? Então aqui, lá na frente tem um palco, ó, olha que da hora. Gente, não deixe de visitar essa cidade, é um charme, é um amor essa cidade, vale muito a pena mesmo, tá, gente? Só por aqui, quero só mostrar pra vocês aqui. Então, não sei se o barulho, como é que tá o áudio aí. Olha só, vou entrar por aqui pra mostrar pra vocês
Esse jardim tem um pinhão aqui, gente, ó. Um peão, na verdade. Não um pinhão, um peão. Na verdade, você pode comer pinhão aqui também. Olha que lindo, gente, ó, esse jardim. Maravilhoso, né? Então aqui toda a cultura tá tendo evento até, por ocasião aqui. Não escolhi isso, tá, gente? Esse vídeo foi, sei lá, deu na cabeça de fazer. E eu resolvi fazer esse vídeo turismo para vocês. E então fica aqui a dica de mais um passeio maravilhoso, gratuitamente, aqui na Serra Gaúcha, a cidade holandesa de Nova Petrópolis. Vem comigo pro próximo. Então, gente, chegamos ao final do episódio 1 da nossa tour de lugares gratuitos na Serra Gaúcha. Aqui embaixo tem um link para você baixar o PDF com mais de 30 lugares maravilhosos para você acessar. E na descrição do vídeo, todos os detalhes desses lugares que nós vimos aqui no vídeo juntos. Espero que vocês tenham gostado, espero você no episódio 2 e Deus abençoe sua família. Muita saúde, muita paz, sucesso, prosperidade e bom passeio a todos. Um abraço do seu amigo Diego Rodrigues.